Nossa, mas eu achava mesmo que Cerrado se escrevia com S. Esse é Cerrado com C, tá? O bioma Cerrado. O nome tem a ver com o tipo de vegetação. E Cerrado com C também significa fechado. E se você não conseguir lembrar, Tata, é só pensar que a gente tá cerrado nesse ônibus já faz mais de 5 horas. É, e eu preciso ir no banheiro. Xiii. É, Marta, começa com X. Pô, menos mal, né? Aguenta um pouco, Thiago. O motorista falou que a gente já tá chegando. Tá bom. Olha, se vocês também perceberam, os galhos são retorcidos. É muito diferente, ah, né? Gente, agora é só a gente esperar o próximo ônibus. Ai, o que deve ser daqui a uns 40 minutos. Foi isso que o motorista falou, não? Ah, acho que sim, sei lá. Eu vou tirar água do joelho. Gente, é um milagre ainda ter água no corpo do Thiago. No meu corpo, a última gota evaporou já faz tempo. Gente, eu não tô vendo nenhum ponto de ônibus. Ai, nem um carrinho de sorvete. Isso é o que eu chamo de lugar inóspito. É, bem, eu não sei o que quer dizer inóspito, mas pelo jeito que você falou, não deve ser muito coisa boa, é, né? É, lugar ermo, lugar que ninguém chegou. É. Nós somos os exploradores do Cerrado. Exatamente. Ai, nenhuma placa pra ajudar. Ai, gente, a água tá morna. Ai, que viagem agradável, né? Enquanto o tempo passa devagar, a gente passa calor, passa fome, mas o ônibus que é bom, isso não passa. O ônibus chega daqui a pouco, mas você tá implicante demais, hein, Marta? Não, implicante, Tata, mas eu acabei de falar bem da viagem. Olha, apesar da gracinha, a Marta tem razão. Já passaram uns 40 minutos e nada do ônibus. Gente, ainda faltam 50 quilômetros até a gente chegar no acampamento. Ai, com mapa você nunca se engana, né, Marta? E pra que a gente precisa de mapa agora? A gente precisa de um ônibus, a gente precisa chegar no acampamento e eu preciso dar notícia pra minha mãe. Você precisa é ficar calma, Marta. É isso que você precisa. É, a Tata tem razão. Pra que preocupar sua mãe agora? Respira, relaxa. Ai, tá bom então, JP. Eu vou fazer uma meditação olhando pra esse cerrado deserto aqui. Deserto? O Cerrado é uma savana rica em espécies vivas. Só de plantas medicinais, ele ganha até da Amazônia. É, e mesmo com 6 meses de seca por ano, é nesse bioma que nasce o Rio São Francisco, Tocantins, Paraguai. É, o Cerrado é o berçário das maiores bacias hidrográficas do Brasil. Bem que pelo menos um desses riozinhos podia estar aqui, assim, né? É, se tivesse, eu me jogava nele de roupa e tudo. Ah, eu também. Então vamos, gente. Talvez a gente encontre algum lugar, pelo menos uma sombra. Já meditei? Ah, já passou. Legal, ótimo. Será que o motorista deixou a gente no lugar certo? Nossa, nem brinca, JP. Se ele fez isso com a gente, é fogo, hein? E é fogo mesmo, olha lá. Caramba, vira e mexe tem fogo por esses lados. É, o fogo parece o maior inimigo do Cerrado, mas eles convivem bem. Gente, sinistro, hein? Gente, vamos andando antes que a fumaça chegue. Um movimento de ônibus aí, vamos nós. Gente, não dá mais, eu vou apelar. Você vai apelar pra quem? Pra sua mãe. Você vai pirar sua pobre mãezinha que tá, sei lá, centenas de quilômetros daqui. 1060 e poucos quilômetros. Marta, você é capaz de enfrentar um problema sozinha. Ai, eu sou. É sim, Marta. Sabe por quê? Porque você não é mais criança e sabe se virar. Vamos. A gente tá junto nessa, Martinha. Guarda isso. É, um por todos, todos por um. Somos capazes de enfrentar um desafio sozinhos. Ai, tá bom, gente. É melhor a gente começar atravessando essa estrada porque o cheiro de fumaça tá forte. Logo, logo o vento vai trazer o fogo também. Prudência não pode faltar. É melhor atravessar mesmo que o fogo é muito traiçoeiro. Que bom, né, gente, que tem uma alma viva nesse lugar. Pelo jeito, vocês não são daqui. Não, a gente tava esperando o ônibus pra ir pro acampamento. Ih, ônibus é só amanhã pela manhã. Gente. A gente vai parar à noite, isso. Gente, eu acho que o motorista falou que levava 40 minutos pra chegar lá onde ele ia. E não 40 minutos pra passar por aqui. É, a gente se enganou. Ah, não, a gente não, o Thiago. Ah, tudo eu. Não, Thiago, mas dessa vez quem errou foi você. Ah, que culpa tenho eu? Tava apertado, não prestei atenção. Mas vem cá, você escuta com o ouvido ou com a bexiga? Gente, e agora? Como é que a gente faz pra chegar lá? Querendo, eu posso levar vocês. É bem mais na frente, daqui uns 4 quilômetros tem um centrinho, uma passinha. Aí tem uns bancos pra vocês sentar e descansar e esperar o ônibus pela manhã. Nossa, você conhece bem esse lugar, né, seu... Manuel. Ah, Manuel. É, já deixei meus...
meus rastros nesse cerrado. Nossa, vocês ouviram, né? A gente vai esperar até amanhã cedo. Ai, eu tô achando isso tudo muito estranho. O que, que tem de estranho, Marta? Ah, sei lá, esse cara apareceu do nada, ele pode ser um fantasma. Sabe o que, que eu acho? Que você anda vendo muito filme de terror. Vambora, vai. Vamos, gente. Vamos. Sempre pega fogo no mato por aqui? Nasce fogo fácil por aqui. Ah, nasce. É, mas às vezes é a própria natureza que bota fogo, não é? É, um raio num dia quente como este faz aquele estrago. Nossa. E quando não é a natureza que bota fogo? É o homem. É o homem, para pode plantar, para fazer pasto e até para fazer carvão. Nossa, e aí vai desmatando tudo, né? É. Mas e fica fácil. Muito tempo sem chuva, né? Fácil, 6 meses sem chuva. É, resseca tudo. Os bichos e as plantas se adaptam, sobrevivem de teimosia. É, a natureza é teimosa igual a Tata, não desiste. Eita. Gente, a natureza se adapta. Eu li isso no livro uma vez, quer ver? Olha, vocês estão vendo? O caule da árvore do cerrado, ele é retorcido porque se adapta à ação do fogo. E essa cortiça grossa, ela funciona como isolante para as chamas e protege a árvore. Ah, e também para proteger do tempo de seca, a árvore manda as raízes bem pro fundo, ultrapassa a faixa de areia e chega no lençol d'água. Nossa, sensacional, JP. Ele mandou muito certo, muito bom. Obrigado. O JP, quando desembesta, fala do que ele gosta, e aí quem pega fogo é ele. Pois é. Não dá pra não mudar. Ai, gente, meu pedido foi atendido. Chuva não é ar-condicionado. Não, é uma sombra mesmo. Ai, gente, eu nunca pensei que uma coisa tão simples pudesse me deixar tão feliz. O sol tava me cozinhando em fogo alto. Pena que não é época de pequi. É o quê? Pequi, Tata. A fruta dessa árvore aqui. Tem lá no sítio da minha família. Minha mãe sempre coloca no arroz, ó. Ai, gente, fruta com arroz. É muito bom. Tem muitas formas de fazer pequi. Com arroz, com frango, com macarrão. Com peixes e até com leite. Gente, com leite deve ser pior que manga. Ah, por acaso você já tomou manga com leite? Não, mas todo mundo fala. Pequi com leite é muito bom. Melhor é o licor. Tem até doces e sorvetes de pequi. Tô dando até água na boca. Com a forma que eu tô, o pequi seria um banquete pra mim. Calma, não se come pequi de pé. Primeiro é preciso cozinhar. Sério? Sim. É, quando não se conhece do assunto, é preciso prudência. Não, mas é preciso prudência em tudo nesse cerrado, gente? Não. Calma, é só uma formiguinha procurando a comida dela. Comida dela sou eu? Não, não, ó. Ela não tá sozinha. Tem um monte de cochonilha junto com a formiga. É que a cochonilha dá de comer as formigas. Ela come a seiva do piqui, que é açucarada, e daí deixa um rastro de açúcar que atrai as formigas, que protege a cochonilha e defende as plantas dos herbívoros. Esse tipo de cooperação entre animais e plantas se chama mutualismo. No português, claro, uma mão lava a outra. Você sabe que isso é uma lição pro homem, né? Porque cada bicho que tem no cerrado, aliás, assim como em qualquer outro lugar, é um ser que depende dos outros. Ninguém consegue viver isolado. É, como eu disse, um por todos e todos por um. É. É, o pessoal do cerrado tá parecendo a gente. É. Todo mundo se ajudando. Exatamente. Vai, agora, né? Depois disso. Vamos embora, gente. Manuel, qual que é o nome desse rio? É Rio Formoso, um rio que, por sinal, muito bonito. É Formoso. Se a correnteza não estivesse tão forte, até pulava nesse rio. Ah, eu também. Não é bom. Mas esse Manuel... Quando não se conhece, tem que ter prudência. É que eu ainda não vi nenhum bicho por aqui, dos grandes, sabe? A gente só vê passarinho. Ai, tá. Eu espero que continue assim, né? Aqui tem muito lobo-guará, não é? Bem menos que antes. Esse bicho tá quase extinto. Que triste. É. Mas a gente pode... Viremas, tamanduás, lobos, mas também a gente pode senti-los. Senti-los? Eu não entendi essa. Como é que é essa moral? Eu espero que eu consiga sentir. Se um bicho grande estiver chegando perto de mim, pra eu sair correndo.
sol. Gente, olha que pôr do sol maravilhoso. É, pessoal, a gente sobreviveu. É que nem o Cerrado, que resiste a tudo. É isso aí, JP. Gente, mas a Marta não ligou pra mãe dela, o que é um fato heróico. Ah, combinado. Parabéns. É, mas eu vou ligar agora também. Agora pode, né? A gente não tá mais perdido. É. Graças ao seu Manuel. Que nessas bandas é assim, tudo que se perde se acha. Aliás, Manuel, a próxima vez que a gente vier pro Cerrado, vê o que vocês acham, gente. A gente podia encontrar ele de novo, sem dúvida, vai ser o meu guia. Gente, o seu Manuel. Ué? Ah, cadê ele? O seu Manuel! Cadê o seu Manuel, gente? Gente, não é possível. Que estranho, é brincadeira isso. Ai, meu Deus, Tata. Gente... Eu disse que ele parecia um fantasma. Vocês querem saber o que eu acho? Eu acho que o seu Manuel é assim... um Cerrado em pessoa, sabe? Sabe aquilo que ele falou aquela vez? A gente não precisa ver pra saber que existe. Ai, que estranho. Ah, vamos pensar em outra coisa, gente. Thiago, vem aqui, ó. Onde foi, JP? Olha aqui essa imagem. Ué, cadê ele? Então, não tá aqui. Que estranho. Será que... Bom, eu vou falar pras meninas que a câmera não gravou nada, que deu problema na câmera. Isso fica entre a gente, tá bom? Combinado, é melhor não acertar as meninas, né? A gente podia procurar algum pouco de alguma coisa.